As alterações a gente trocou já de início, né? O Tiramo Everdão, um lateral, que é mais um ala, né? Estava trabalhando mais no setor de marcação. E aí a gente colocou um jogador que é mais ofensivo. Só que em contrapartida você vê que ficou. Começou a sobrar muito corredor ali e a gente ficou preocupado com a cobertura. Depois a gente trocou o Zotti pelo Técio, que é de costume, né? E pediu para que ele encostasse, chega um pouco mais na área e ele está chegando. É, contra o Campinense ele teve uma ou duas oportunidades, hoje teve outra, né? Teve duas, fez um. E a outra a gente trocou o Fabrício para a gente colocar um poder de fogo mais pela jogada pelas beiradas. Eu ia segurar um pouco mais, porque o Preto vem chegando agora, a gente também não sabia se esse jogador suportaria ali os 90 minutos, né? Mas o importante é que a equipe conseguiu esse resultado, classificamos com duas rodadas de antecedência, isso é muito importante. É um campeonato, não, aqui não tem nada fácil. E as pessoas, às vezes, esquecem muito rápido das coisas. O ano passado, a gente chorou aqui, eu não estava, mas choramos aqui no mesmo vestiário, porque com uma equipe com um investimento grande, né, praticamente duas vezes mais do que esse, ficou de fora, me parece que ficou em quinto ou sexto lugar na competição. Então, tem que parabenizar a rapaziada por essa classificação, é antecipada em dois jogos, e agora a gente sabe que a gente tem que melhorar muito para a gente brigar pelo título. Everton, hoje você já tem a certeza de que o meio campo tem que ser formado da forma, como você dizia, que queria ter, com as características dos jogadores, com dois meias e não mais com três volantes? Mas depende, com três volantes você fica forte na marcação, né? E aí com dois volantes sobrecarrega muito os meios. Então a gente tem que fazer com que o Celeste, o Zotti, o Tessio, quem quer que seja, tem que marcar mais, porque se não marcar, os dois volantes começam a jogar e dificulta, né? Eu, se eu pudesse jogar, eu jogava com 11 centroavante, mas não posso. Então, quanto mais ofensiva, melhor a equipe. Mas aí a gente tem que definir, principalmente com esses jogos, que a gente sabe que vai ser uma pegada mais forte nesse quadrangular final.